uma barba bem grande, se veste vermelho e é bem barrigudo. Mamãe dizia que ele vinha numa carroça bem grande. Você acredita? Eu mesmo nunca vi, filho. Acho que existe sim, mas ele não vem à nossa cidade porque a ponte está quebrada e a carroça dele não passa. Deixa de bobagem, vai. Põe isso numa árvore bem alta. Pra ficar mais fácil dele poder pegar. Papai Noel, a minha mãe disse que um dia ia me levar numa cidade grande pra eu te ver. Mas ela se foi. Se meu pai consertar a ponte, você vem me visitar? Eu tentei, filho. Me desculpa, tá?